Fala galera, Nando na área, beleza? Seja bem-vindo aí para mais um vídeo do Nando. Hoje eu tô aqui para fazer um vídeo aí, não sei, muito rápido, pode ser que não agrade muita gente. Então, primeiramente eu queria pedir desculpa para todo mundo aí da minha ausência, né? Mas eu queria explicar o porquê que eu tô meio ausente aí do canal dos amigos, né? Eu não gosto nem de chamar de canais parceiros, porque a gente cria uma amizade com todo mundo. A gente meio que se conecta com todo mundo ali todo dia. Assiste o vídeo da pessoa, um pouco da vida dela, né? Eu sempre fui uma pessoa muito verdadeira em tudo que eu fiz na vida, muito dedicado. Ah, vai trabalhar, vai praticar esporte, vai não sei o quê. Eu sempre dou sempre o meu melhor. Dou sempre 100% de mim. Sempre fui um cara que me cobrei muito em tudo que eu faço. Isso às vezes por um lado é bom e por outro lado é ruim também. Então, eu vim fazer esse vídeo aqui hoje pedindo desculpa aí pros amigos, que eu tô meio ausente do canal e ando trabalhando muito, mas a questão da minha ausência que tava acontecendo, que começou devagar, é um canal, dois, três, quatro, então foi crescendo num nível descontrolado. Então, eu criei uma amizade assim com muitas pessoas que tem um canal, então eu tava ajudando muitas pessoas. Só que isso estava levando muito tempo da minha vida e já estava afetando na minha vida pessoal, no meu trabalho, com a minha família. O tempinho que eu tinha aqui para ficar com a minha família, muitas vezes eu vim aqui no YouTube assistir os vídeos dos amigos. Então, a coisa mais importante que eu tenho é a família e já estava afetando isso. Então, a gente tem que ser inteligente. Tem que saber analisar tudo nas nossas vidas, ver o que faz mal, ver o que está fazendo bem. Tudo, tudo na relação social, nos amigos, no trabalho. Então você tem que saber eliminar isso e ficar com as coisas boas da sua vida. Então, queria pedir desculpa aí mais uma vez para todo mundo, explicar minha ausência. Isso já estava me fazendo mal, já estava dando ansiedade. Eu sou um cara bem tranquilo. Então, chegava uma notificação, assistia um vídeo, já chegava outra e outra, outra. Então, a hora que eu vi, eu já estava uma hora ali assistindo o vídeo dos amigos. Então, isso está bem complicado. Eu sou um cara que trabalho muito. Então, diferente de muitas pessoas aí que tem a vida normal, trabalha só 8 horas por dia. Eu trabalho mais que isso. Tem dias que eu trabalho 10, 11 horas. Ainda tem que ficar com a família, treinar, porque eu sou viciado em esporte, ainda tenho que cuidar dos meus vídeos, editar, postar e ainda passar no canal dos amigos. Então tava ficando algo assim muito complicado para mim. Então fica meu pedido de desculpa aí para todo mundo, minha explicação. Eu espero que você que está assistindo esse vídeo compreenda, porque eu sempre fui um cara que me cobrei muito. Então, espero que você não venha me cobrar aqui algo do tipo de passar no seu canal, porque já não basta eu estar me cobrando por isso, né, galera? Então, espero a compreensão de todo mundo aí. Outro dia uma pessoa veio aqui, falou algumas besteiras, falou da minha ausência, mas a pessoa nem sabe o que está se passando, né, galera? Então, aquela pessoa que é amigo de verdade, ela sempre vai te apoiar e vai perguntar o que está acontecendo. Então, eu decidi fazer esse vídeo que eu queria fazer há muito tempo. Então, faz uns 2 meses aí que eu nem olho a notificação de nenhum canal. Então, eu tô aí, agora eu tô bem feliz e vou seguir produzindo meus vídeos. Eu já tava bem desanimado com isso também, porque já fazia 10 meses aí pra mais que eu postava vídeo todo dia pra alcançar a meta de 4 mil horas. Graças a Deus, meu canal foi monetizado. Passou de 20 dias em análise. Graças a Deus eu sempre fiz tudo certinho. Eu que produzo meus vídeos, eu que faço as viagens, eu que edito, eu que faço a finalização, eu que posto os vídeos no YouTube. Eu que olho os comentários e respondo. Então, os meus vídeos são 100% produzidos por mim. Então, a monetização do canal aí foi algo muito importante, foi um incentivo para mim continuar, que eu já estava bem desanimado. Eu faço poucas visualizações, então eu não vou ganhar rios e rios de dinheiro, até porque a intenção nem é essa. A intenção é compartilhar meus passeios, que eu puder dar de informação sobre algum local, alguma cachoeira, como chegar, eu vou ajudar a pessoa. Então,
Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Continuem comigo aí, que eu vou continuar com vocês também. Então é isso aí, galera. Um grande abraço do Nando. Fiquem com Deus e saibam eliminar as coisas ruins das suas vidas e deixar só as coisas boas. Falou, fui.